O Jonathan tá no 14% que ela aprova a Zima. Eu acho que ela não é ladrona, ela só é competente mesmo. Nossa, eu me fugi, cara. Esse maluquinho aqui tá mexendo o saco. Cara, eu pago o pau pro cara, mas a curva lá em cima, né? Tá com uma gerdã ainda. Nossa, tem um combate aqui com o jateiro do ONU aqui, ele tá louco me atacando. Deixa eu olhar pro céu, ali é um jato cercando um barco aí. Combate de sangue. Ah, me fugi. Tá, cara. Vai começar outra boa agora. Me fugi. Pô, só tem um jaqueiro assim pra me ajudar nessa porcaria, não? Entendeu, Rafael? Ajudei o Arcan, pega um jato aí, me ajuda esse cara do homem aqui, ó. Da quebrada, o Arcan, qualquer um. Cara, eu já confundi o Arcan com o da quebrada. Nossa, já tá toda assada de pau no Rafael. Aqui não, Cotoco, você tem que comer um feijão pra me matar assim de bobeira. Aí sim, rapaz. Demora pra passar o vídeo pendrive, né? É um jogo de fazenda. Foi, mas tá nesse.
É um jogo de fazenda. Ele é um fazendeiro. Bobeira agora. Vamos dar até essa aqui, até três. Cara, tô um combate muito louco esse cara do. Não, tá louco, cara. Ele tá louco querendo matar, que ele me persegue.